Salve pessoal, tudo bom com vocês? Hoje vamos dar uma olhada nessas keycaps personalizadas. Elas são da marca Us Lion e há diversos modelos de keycaps. Elas são vendidas no saquinho plástico, que é mais barato, ou na caixa de papelão. Como eu gosto de azul, eu optei por essas daqui, com uma temática de oceano. No total são 133 peças. Sendo feitas de PBT, altura barra perfil XDA, e o processo de impressão é por sublimação do corante. Assim, as cores duram mais tempo. Se você tiver interesse nessas keycaps, lembre-se de checar a compatibilidade. Essas, por exemplo, não suportam teclados da Razer, Logitech e Corsair. Legal que essas keycaps combinaram com o teclado da Machenic. Ainda bem que eu comprei com a caixa, facilita demais na organização. Gostei bastante da sensação, mas ainda preciso me adaptar com esse novo formato de tecla. Essas keycaps combinaram demais com o setup. Como o RGB não passa pelas letras, fica um pouco mais difícil de enxergar à noite, mas sem grandes problemas. Esse azul combinou demais. E aí, o que vocês acharam? Obrigado por assistir e até a próxima!